Foi o meu trabalho de conclusão, né, Eliana? Porque eu fiz uma pesquisa de 40 pacientes, né? Não sei se está lembrada, mas foi uma pesquisa bem bacana, bem longa, onde eu descrevi cada paciente, cada caso, né? Então, o que que eu fazia? Eu fazia um levantamento dentro da micro, através do meu toque, através da técnica da microfisioterapia, levantando qual era o conflito emocional que estava por trás daquele sintoma, daquela queixa daquele paciente. E descrevia tudo o que estava acontecendo ali, né? Tenho ali a minha fichinha do paciente. E depois, no final da sessão, eu fazia uma visualização ativa, né? Fazendo uma técnica da transpessoal que a gente aprende, que é a vivência lá do sábio, o encontro com o sábio. Então, eu aplicava essa visualização ativa e no final a gente, né, conversava com o paciente para poder ver qual era o presente que ele tinha recebido, qual é o simbólico que ele recebeu. E daí, dentro dessa leitura daquele simbólico, né, o que o paciente interpretava de mensagem que ele estava recebendo do seu inconsciente através daquela visualização ativa, era a mesma mensagem que eu colhi do corpo do paciente. Então, assim, não que fosse descrito da mesma forma, mas as duas sempre casavam, sempre estavam inseridas no mesmo contexto. Então, assim, era um recurso que eu colhia do corpo do paciente e um recurso que ele colhia do seu inconsciente. E daí eu descrevi o resultado daquelas duas. E não foi, assim, uma em um paciente, não foi um estudo de caso, foram 40 pacientes que eu descrevi.